É, nós estamos aqui na frente da casa do promotor de justiça, tá vindo ali a dona Rosa, olha ali. Pode vir, dona Rosa. Manda ela olhar, ela tá de cabeça baixa. Olha ali pro seu netão. Tá filmando. Bem limpa, bem transparente, bastante salgada. Vocês podem ver ali mais adiante o pessoal brincando de jet ski. E deixa eu ver ali. Ali tem uns jet skis ali para ser alugado. Certo? Agora vai passando aí um pessoal, vamos ver aí. Essa é uma tomada geral da praia. Certo? Agora deve estar fazendo mais ou menos uns 30 graus aqui. Está bastante quente. Aqui em Key West existe uma população muito grande de militares, porque devido à invasão dos cubanos, afinal de contas aqui nós estamos bem próximo de Cuba, tem que ser feito policiamento. E também existem muitos gays por aqui, porque aqui nos anos 70 era o paraíso gay. E enfim, existem também muitos latinos por aqui. O pessoal fala muito espanhol por aqui. Mas aqui basicamente é uma praia que os americanos vêm para desfrutar o verão. Aqui, vocês podem ver, a gente vai tentar dar uma tomada bem ali. Naquele local ali, mais ou menos nessa direção, fica Cuba. Exatamente a 140 quilômetros, tá? Muitos cubanos têm chegado a Miami através daqui, de Key West. Eles vêm em balsas, pequenas jangadas, e eles invadem Miami atrás do dinheiro, do capitalismo. Vocês podem ver ali, pessoal, realmente muito bonito. Já tá filmando não, né? Sim. Já? Sim. Ah, ok. Bom, estamos aqui em Key West. Vocês podem ver ali. A praia começa aqui, vai até ali. A praia não é muito limpa. A água é bem transparente, mas a praia não é muito limpa. Tem um pouco de sujeira na água. Também não tem onda aqui. Estou eu aqui todo com protetor solar para poder evitar o sol. Está bastante quente, deve estar uns 30, 32 graus aqui. Bom, não tem muita coisa a dizer. Bom, este aqui, como vocês podem ver, meu amigo Ricardo, ele é de Buenos Aires. Ele está aqui, também charlando alto aqui em Key West. Ele veio da Argentina. Saludo para o Brasil. Está mandando uma saudação para o Brasil. Este aí é meu amigo Ricardo. Ele está com uma cara de triste porque ele está esperando o táxi e o táxi não aparece. Ele está com medo de ficar aqui em Key West pelo resto da vida dele, porque se a gente perder esse táxi, a gente vai perder o ônibus da excursão e vamos ter que ficar aqui o resto da vida. Meu Deus do céu! Ali vocês podem ver, é o hotel que eles têm aqui, ó, aproximando. Você tem uma visão da rua aqui na praia de Key West. Senhores, estamos passando aqui pelas ruas de Key West. Tá balançando um pouco aqui. Vocês podem ver a arquitetura das casas. São casas de madeira. Os espanhóis foram os primeiros que descobriram essa ilha por volta dos anos 1500. Depois essas ilhas fizeram parte da Inglaterra,
Inglaterra dominou por aqui por alguns tempos. Depois os americanos compraram toda a Flórida, inclusive as ilhas. E agora essas ilhas têm a organização americana com o sabor latino. Esta é a Baía de Key West. Vamos tentar afastar um pouquinho aqui, chegando. Vocês podem ver muitos carros, já estamos saindo de Key West. Aqui estamos mostrando aqui a estrada de Key West. Vocês podem ver. Ela é bem feita, bem sinalizada. As árvores aqui, desse outro lado, vem a marina, muitos barcos. Aqui o aspecto das árvores do ambiente. Palmeiras, eles plantam as palmeiras perto da estrada. Está balançando um pouco. Este são os Everglades, um aspecto dos Everglades aqui. Estamos em cima de uma ponte e esta é que era usada para transportar onde o trem andava. Ele andava nessa ponte. Essa ponte não é mais usada, foi feita uma rodovia do lado dela e ela apenas foi adaptada para pessoas embarcarem nos cruzeiros marítimos. Corrigindo, essas pontes são usadas para os botes que as pessoas vão fazer pescas. Este é Oceano Atlântico. Desse lado vocês podem ver, ele vai embora, está bem distante. Podemos dar uma aproximadazinha. É um barco. Bye.
Isso aí são os iates aí dos americanos, olha aí que beleza. Estamos aqui na Key West, nós paramos aqui no local onde se fazem shows. Estamos aqui apreciando aí a paisagem. Aqui vocês... Estamos aqui no centro comercial de Miami. Vocês estão vendo aí uma polícia a cavalo. Estão filmando aqui as lojas do centro comercial. Existem muitas lojas por aqui. Algumas lojas de brasileiros, algumas de latino-americanos, venezuelanos, cubanos, colombianos, enfim, da América Central, do México. É isso. Essa aqui é a Flag Street. Vocês podem ver. Nós estamos fazendo aqui uma tomada geral da rua. A rua todinha é composta de várias lojas de produtos eletrônicos, de roupas, sapatos. Você pode comprar tudo aqui. Você tem que ter cuidado com as falsificações, às vezes vendem produtos que não são muito bons, são produtos não confiáveis. Mas essa, a Flag Street, é a rua onde existem todas essas lojas aqui em Downtown Miami. É a Victor's, uma das mais famosas lojas brasileiras aqui em Miami. Aqui tem computadores, produtos eletrônicos, enfim, uma quantidade de produtos. Estamos fazendo aqui uma tomada geral da rua. Existem tanto muitas outras lojas, lojas de eletrônicos, que você pode ver. O tráfego aqui não é muito intenso. Este é o fórum de Miami, um dos fóruns de Miami. Ele fica aqui em Downtown e vocês podem ver que é um prédio bastante grande. Bem aqui próximo tem um carro da polícia. O carro da polícia, ele é, vocês podem ver, é um Taurus. Um prédio muito bonito. Existem alguns advogados passeando por aqui. É hora de almoço. Eles estão procurando alguma coisa para comer. Dizem que um policial aqui em Miami ganha 4 mil dólares. Bom, este é o carro de polícia de Miami. Vocês podem ver. É um Taurus. Policiais aqui são muito bem pagos, por isso que não existe tanta corrupção aqui. Aqui vocês estão vendo o fórum. Vamos dar uma aproximada. Exato, aí. Desse estilo romano. Tem umas pilastras. Bonito, não? Nós estamos aqui a bordo do Discovery, saindo de Miami e indo para as Bahamas. Aqui eu e o seu Manuel. Estamos aqui filmando a saída. Ali, ali vocês podem ver a Miami ao longe, nós estamos se afastando da cidade e aqui vocês estão vendo o mar. Nós estamos saindo do porto para ir até as Bahamas. Nós estamos aqui em uma espécie de salão e ele vai... O rapaz lá está cantando as pedras e o prêmio é de 2 mil dólares e duas viagens para as Bahamas. Aqui. Olhado aqui.
Short excursion talk will follow this game. First number called was 064, 64064. Next number out. Bastante gente aqui. In the B column. Certo, vamos dar uma aproximada agora. B7. In the N column, 42. 42 and 42. Estamos aqui do lado de fora do navio. Vocês podem ver que tem um navio ali na frente. Esse navio também está indo para as Bahamas. O mar não está muito agitado, embora nós podemos ver aqui algumas ondas. Não existe nenhuma ilha aqui por perto. Só mar por todos os lados. Nós estamos aqui na parte superior do navio, vocês estão vendo aí, e nós vamos dar uma aproximada aqui, esta parte, o andar superior, o navio ali está saindo a fumaça, aqui embaixo, vocês podem ver aqui a parte de baixo do navio, nós temos ali alguns barcos salva-vidas, caso de emergência, o pessoal está aqui embaixo, alguns estão dormindo, já acordou muito cedo, nós acordamos 4 horas da manhã, ninguém dormiu ainda, ainda perdemos o café, seu Manuel está aborrecido da vida por causa disso. Agora, chegando, as Bahamas foram colonizadas pelos ingleses. As Bahamas possuem, são 700 ilhas e nós saímos de Miami, nós já almoçamos. Estamos chegando aqui nas Bahamas, são 11h30 mais ou menos, vocês podem ver ali uma vista do porto de Freeport. Yes.
Yesterday.